E aí, mano? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. E eu estou feliz. Porque a dica de vocês, sim, a dica de vocês, velho, me ajudou a chegar num lugar muito legal que eu não tinha chegado ainda. Foi o meu highest, lugar mais alto que eu cheguei no Clash Royale, sim. Estamos aqui, cadê minha câmera, gente? Meu webcam subiu, está aqui meu webcam. Olá, gente, então. Cheguei no ponto mais alto que eu já consegui nesse joguinho. É sério, estamos aí na Arena 7, jovem, uau, que lindo. E não só na Arena 7, como eu também peguei nível 8, então agora eu posso jogar esses... Não, não é aqui, esse aqui é um clã. Opa, vamos dar um gigante aqui pro clã. Vambora. E aí agora eu já liberei o nível 8, então eu liberei esses eventos. O pessoal falou que isso aqui vale muito mais a pena do que comprar os baús. Então, beleza, então eu vou parar de comprar baús. Certo? Mas por quê, Paty? Por que que é a nossa dica, Paty? Qual foi a tal dica? Bom, primeiro duas dicas. Primeiro que eu mudei de deck. Eu ainda não usei esse deck. Eu vou testar ele, talvez hoje, agora. Esse deck aqui, ó. Esse lado aqui que está o deck. Então eu vou testar ele hoje com vocês, vamos ver se funciona. É o combo gigante balão, tá? Foi um dos poucos que eu consegui fazer, por quê? Porque muitos decks que vocês mandam, eu não consigo fazer. Principalmente porque eu não tenho uns bichos de gelo. Todo mundo manda pra eu colocar esses bichos de gelo aqui, mas eu não tenho eles. Esse pequenininho e esse outro bicho aqui. Eu não tenho eles, então não tem como fazer, tá? Eu tô com um pouco de medo de perder na arena porque eu não liberei as cartas dessa arena. Eu queria liberar as cartas antes. Aqui tem esse gigante real, que é muito foda, que eu já vejo em várias paradas, enfim. Bom, mas vamos lá. Então vocês mandaram esse deck, eu vou testar ele hoje, mas o deck que eu tava usando ainda era aquele lá, só que eu fiz uma mudança, eu coloquei a carta em espelho, um inscrito falou, Paty, por que você não usa o espelho? Aí eu falei, brother, eu não sei. Aí eu coloquei o espelho, e aí eu consegui passar lá, acho que no último vídeo tava com tipo 1.700 troféus, não tava? Eu tava na beiradinha da Arena 6 aqui, né, tava com 1.700 e pouquinhos troféus, e aí eu fui pra 2.000 troféus. Aliás, eu não falei, mas hoje é sábado, e sábado é dia de jogo mobile também, tá? Hoje tá sendo Clash Royale, preciso trazer mais coisas. Mas, ó, então ficou como? Dia de mobile. Ficou no sábado, na quinta e na segunda, tá? Então segunda-feira teremos aqui mais um encontro marcado com Clash Royale aqui no canal, mas muito mais conteúdo sendo produzido, então não percam. Enfim, as partidas decisivas, o que, que mudou tudo? Foi a carta espelho, tá? A carta espelho foi boa quando eu jogava dois dragões, então teve partida que eu joguei tipo três dragões ou quatro dragões, tá ligado? E teve partida em que eu, normalmente eu jogava um dragão e jogava dois barris de goblin. E dois barris de goblin em cima da torre destruíam nada muito rápido. Mas esse deck apanhou muito, ele perdeu muito pra chegar aqui, sabe? Principalmente no finalzinho ali, no 1950 ele parou de funcionar. E é por isso que eu fui atrás desse outro deck aqui. E eu pedi ajuda no Twitter, o pessoal mandou, aliás, se você não me segue no Twitter, me siga lá. E aí eu recebi esse deck aqui. O que eu mais gostei desse deck, ele é um deck mais basicão, dá pra você fazer aí na sua casa. Mas é isso, ó, a carta espelho mudou minha vida. Eu tô vai ter um monte de derrota aqui, deixa eu abrir meu histórico de batalha. Vai ter um monte de derrota porque eu tava jogando torneio. Mas deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês e a gente analisar junto. Essa aqui foi a partida que me fez... Essas duas partidas aqui, essas duas vitórias foram muito importantes. Foram as vitórias que me fizeram chegar a 2.000 troféus, certo? E numa delas eu enfrentei um cara que foi muito chato, que foi esse filho da puta desse mago, tá? Esse mago me atrapalhou para cacete, porque ele tem um controle de horda muito bacana, principalmente com a minha horda de servos, que seria a minha carta mais forte, tá? Então daquele deck que eu tava usando, bom, vamos assistir aqui uma partida. E eu vou comentando com vocês aqui, eu vou assistir a última mesmo, né? Essa foi a partida dos 2.000 troféus. Nossa, que alívio, cara, vamos lá, rumo a real. Vocês veem que eu já tinha começado com a carta espelho aí, né? E eu tava segurando a minha mana pra ver exatamente o que o cara ia fazer. Ele soltou uma bruxa, sempre que o cara solta bruxa ou mago, eu jogo minha bola de fogo perto da torre dele, né? Então eu já dou muito dano na bruxa, isso me ajudou pra caramba. Essas dicas aqui ajudam algumas pessoas que estão nível mais baixo, você que é nível mais alto, simplesmente ignore, tá? Eu sei que você já viu isso aqui, enfim. Mas vamos lá, né? Eu tenho que ir passo por passo. Então, normalmente, eu gosto de usar a bola de fogo. Eu preparei o dragão ali. Eu nem vi com que eu usei espelhar ali, mas tudo bem. Vambora. Acho que eu usei contra a bola de fogo, né? Porque a situação tava foda. Eu tava pensando em jogar mais no contra-ataque. O jogo fez o clássico gigante com minazinha atrás. Eu soltei os servos e o dragão. Pra eles já destruírem o gigante. Pra destruir a mosqueteira, eu sabia que eu ia ganhar. E aí, eu já tava com o barril de goblin pronto ali, ó. Então, esse foi o plano, né? Eu tentar distrair. Mas aí vem essa porcaria desse mago que me atrapalha pra caramba. O dragão tava sendo muito bom pra tancar, né? Ele segura muita porrada, esse dragão. E aí, beleza. Veio o mago aí, com o pé na cova. Eu não precisaria usar a minha bola de fogo pra matar ele. Mas ele soltou o corredor. Então, pro corredor, eu sempre tinha de counter o meu canhão, né? Que distrai o corredor, dá dano nele. A gente consegue finalizar assim com que ele bata muito na torre. Nesse momento, eu tava numa vantagem legal. As minhas torres tinham bem mais vida do que as torres dele. Dei sorte também de pegar um cara no mesmo nível que eu. Certo?
Vamos avançando aí, vamos ver o que vai acontecer. Ele tava com vantagem de Elixir pra cima de mim. Ele soltou a bruxa, tava com bola de fogo no espelho mesmo. Mas é muito importante eu matar essa bruxa antes dela se aproximar de mim, porque é muito chata mesmo. Ela tanca demais com esses esqueletinhos. Ele soltou um dragão, eu soltei o zap, finalizei a bruxa, travei o dragão dele, soltei o meu dragão, que já tinha uma vantagem de nível e de vida em cima do dragão dele. Meu dragão partindo, eu já preparei o meu goblin, porque o meu dragão ia tancar, os meus goblins finalizavam a torre dele, certo? Zen, como toda hora, espelho tá sendo útil, seja na bola de fogo, seja com dragão, seja com o que for, tá ligado? Espelho é sempre muito boa. E aí, eu já tinha dado um pouco de dano. Aí eu só precisava realmente segurar, né? Eu tinha uma vantagem de Elixir, eu precisava tentar segurar essa vantagem. Ele, obviamente, ia fazer o combo básico ali. Nossa, gigante bruxa, eu usava isso lá na minha época, 8 meses atrás, né? E é muito bom ainda. Enfim, exército de esqueleto não tem chance contra esse deck, porque toda hora você tem Fireball ou você tem Zap. Segurei as pontas, perdi tudo, mas nesse momento eu precisava somente defender. Era a luta que ia me classificar. Então, amigo, uma torre aí vale 10, amigo. Você não tá ligado. Ele veio com o dragãozinho, o corredor do outro lado. O corredor ali sozinho, eu sabia que não ia fazer muita coisa mesmo, mas teria jogado uma horda de servo pra matar ele rápido. O dragão ali, a minha torre segurava de boa. Eu tinha um problema ali agora que era a bruxa. Eu tava preparado já pra lançar ali. Eu segurei, eu perdi tempo ali de elixir. Eu deveria ter soltado esse dragão do outro lado e mais rápido. Mas eu tentei jogar a atenção dele pro outro lado, né? E também já destruí, porque caso ele derrubasse minha torre da direita, eu já tava um passo à frente ali na torre da esquerda. O zap é excelente pra finalizar a horda de servos. E aí finalizamos essa partida de maneira linda, gente. Foi muito bonito. Que foi, Siri? Então voltando aqui, pessoal, vamos lá testar então este deck maluquíssimo aqui na minha primeira luta na Arena 7, né, mano? Eu vou tentar, vamos ver o que acontece. Eu tive mais ou menos uma noção do que eu tenho que fazer. Bom, a gente vai começar soltando nada. Ou talvez já possa... Beleza, ele soltou um príncipe ali. Eu vou soltar o meu gigante aqui. Deixa o príncipe vir. E agora eu solto isso aqui. Beleza. Puta, eu soltei muito atrás. Eita, nós, me ferrei. Nossa, me ferrei muito, mano. Soltar a P.E.K.K.A aqui só pra dar dano. O zap pra segurar a horda dele. Caraca, eu me ferrei muito, velho. Aquele tornado ali me segurou horrores. Mas vambora. Meu gigante machucou bastante a torre dele, então saímos consideravelmente na frente. A P.E.K.K.A tá dando dano na outra torre, ele tá segurando Elixir. Eu vou soltar essa fornalha aqui, porque acho que dá pra segurar aqueles servos com ela. Beleza, deu. Ok, vou manter essa fornalha aqui por enquanto. Estou defensivamente na vantagem. Ele tá com as duas torres já meiadas. Eu tô com o gigante e o balão, que seria o combo desse deck, né? Errei. Ah, errei, vacilo. Vacilo master. Vou ter que colocar a P.E.K.K.A pra matar ele. E vou dar zap aqui pra destruir essa horda de esqueletos. Ok, eu errei a bola de fogo, eu não podia ter errado. A minha P.E.K.K.A chegou na torre dele. Mano, esse deck é realmente bem fortinho, mano. Esse deck é bem gostoso de jogar. Então minha fornalha talvez solte mais os bichinhos que eu preciso pra destruir esses servos. Eu vou soltar outra fornalha, ele tá bem puto. Porque eu consegui estompar ele, né, velho? Agora, ele não consegue segurar muito bem a minha P.E.K.K.A. Eu vou dar uma segurada. Tudo que eu conseguir... Ele vai conseguir destruir esses bichinhos muito fácil. Ah, Maga é sempre um saco, né? Bom, vamos aproveitar que ele gastou coisa ali. Eu vou soltar o meu Mega Servo aqui. Vou soltar o meu gigante do outro lado. Beleza, a minha torre agora consegue finalizar ele de boa. Eu precisava muito do meu zap agora. Ah, vacilo de novo, errei outra, mano. Não posso fazer isso, ó, errei outro. Eu tô dando muito misclick, velho. Cacete. Ah, não adiantava, eu vou ter que colocar a P.E.K.K.A aqui pra bater nele. Beleza, minha P.E.K.K.A chegou. Ele só tem uma torre que ele pode conseguir empatar esse jogo. Eu acho que ele não vai conseguir, eu acho que a gente vai conseguir de boaça, hein. Soltar o gigante aqui pra ele entrar em choque. E o balão. Tá, eu preciso muito da minha horda de esqueletos. Ele não vai conseguir, porque ele gastou todo o elixir dele aqui. E eu, pro outro lado, consegui destruir a segunda torre dele. Beleza, o deck realmente é bem funcional. Já era.
Patata, realmente é um deck muito bom e temos a nossa primeira vitória na Arena Real, jovens, graças a vocês. Muito obrigado pelas dicas, muito obrigado por esse deck, eu acho que é ele que eu vou usar daqui pra frente. Vamos ver se a gente consegue pelo menos chegar até a Arena 8, pra aí a gente começar a correr atrás de mais cartinhas, certo? Galera, muito, muito, muito obrigado. Eu acho que eu mostrei o meu deck, eu mostrei onde eu tô, eu mostrei que eu liberei torneios e eu joguei uma partida com esse deck aqui que eu achei bacana. Então foi um bom vídeo do nosso sábado mobile. Lembrando, a gente volta com o mobile na segunda-feira. Se vocês tiverem algum jogo muito legal, me mandem, senão vai ser Clash Royale mesmo, que eu estou viciadíssimo, está muito gostoso. Eu gastei muito dinheiro com esse jogo esse mês, então agora eu acho que vai ser uma parte bem legal, porque agora é só jogar e ganhar gemas, é isso aí. Vamos doar aqui carta no melhor clã do Brasil. É nóis, galera, um beijinho pra vocês. Espero vocês na próxima. E amanhã é domingo épico, amanhã pode pedir carta épica. É nóis, mano, tamo junto. Tchau!